Bom, pessoal, bom dia então a todas, todos, todas. A gente fica bem felizes em tê-los e tê-las todos aqui para essa atividade, né? Meu nome é Viegas, sou professor de história, professora Jaqueline, e hoje a atividade Mulheres da Independência, a oficina, será ministrada pelas nossas bolsistas e nosso bolsista do projeto Conhecendo a História do Brasil por meio da UNHB, que é um projeto financiado com recursos aqui do campus. Vamos fazer a apresentação. A nossa estudante, a Lara, o Natan, a Larissa e a Ana. Eu vou deixar elas e ele apresentarem o projeto, né, e introduzirem o tema, tá? A gente vai ter essa oficina e, ao final, então, a gente também tem um momento aí para dúvidas, para debates e a gente. Participação de todas e todos. Mais uma vez, obrigado, pela presença de vocês para a gente poder fazer esse debate aí sobre o protagonismo das mulheres na nossa história. Boa atividade para todos nós. O slide estava aparecendo só a transmissão para a gente. Então, bom dia. Como o Vegas já falou, eu sou a Lara, eu sou da oitava fase do curso técnico integrado em saneamento. O Natan, ele é da sétima fase do integrado em química, a Larissa da quarta fase do integrado em química e a Ana da sexta fase do integrado em saneamento também. Né, sendo o tema dessa NCT o Bicentenário da Independência do Brasil, o Liu, ele, né, vem para apresentar a oficina Mulheres da Independência, que vai tratar de uma discussão acerca de figuras que foram inexploradas nos processos da independência do Brasil. Na verdade, né, foram inexploradas na construção da história da independência do Brasil. Então, como a gente vai perceber ao longo da oficina, não é porque elas não estão retratadas na história, oficial, que elas não existiram. E é justamente isso que a gente busca, trazer para vocês, né? Problematizar algumas questões que vão sendo debatidas ao longo da apresentação. A gente, né, gostaria de agradecer à SNCT pela oportunidade e também aos coordenadores, né, o professor Viegas e a professora Jaqueline, pela oportunidade também e pela confiança na gente, né? O projeto, ele vinha sendo desenvolvido por mim e pela Ana, mas daí houve a incorporação da Larissa e do Natan, que entraram, depois, mas enfim. Comporam o projeto e compõem o projeto de igual forma. Então, a gente espera também agradecer a vocês, né? Espero que vocês gostem. É importante dizer que tem uma lista de presença e é importante que vocês assinem para conseguirem garantir o certificado. Então, durante a oficina, eu acredito que vai passar, né? A Laura vai estar passando com a folha e é importante que vocês assinem. Então, é isso e a gente deseja uma boa oficina para vocês. Então, primeiramente, bom dia. Tá, primeiramente, bom dia, gente. Eu sou a Ana, como foi dito no começo. Agradeço a presença de todos vocês. Peço um pouco de paciência também, porque é a primeira vez que a gente apresenta para um público tão grande desde a pandemia. Então, estamos todos um pouco tensos e nervosos, mas eu acredito que vai dar tudo certo. Então, como a Lara disse no começo, eu acho até muito interessante pontuar que ela mencionou processos de independência no plural. Eu vou começar trazendo o conceito de memória para essa apresentação. E a relação entre o plural, né, do evento da independência, né, as independências do Brasil, os processos de independência do Brasil, eles vão estar muito relacionados com o conceito de memória. Porque é através desse conceito e do entendimento desse conceito que a gente vai observar diferentes objetivos dentro de trazer à tona um passado, e não só os objetivos, como também o caráter. Da evocação dessa memória. Então, de modo que seja possível tecer uma relação crítica entre a concepção de independência que está difundida na nossa sociedade e a forma como esse processo se deu de fato, é imprescindível que a gente traga esse conceito, né, como eu já disse, dentro da perspectiva das ciências humanas. Porque vai ser, então, através desse entendimento que a gente vai observar não só os objetivos relacionados à exaltação de determinados eventos, de determinadas figuras históricas,
como também as facetas desses processos e tudo mais. Então, assim, a gente está acostumado com a palavra memória, né? A palavra memória nos remete diretamente a uma lembrança de um acontecimento que nós vivemos e que nós testemunhamos. E o conceito de memória dentro das ciências humanas, ele vai se dar de forma mais ou menos parecida. Pode passar o slide? Ele vai se dar de forma mais ou menos parecida, só que a diferença é que a memória aplicada no dia a dia, ela é necessariamente vivida e testemunhada. Você lembra o que você tomou de café da manhã hoje, ou você lembra, sei lá, o dia que você foi num parque de diversões. Essa vai ser a memória que é aplicada no dia a dia. Dentro das ciências humanas, essa memória ela não necessariamente precisa ser vivida, ela não necessariamente precisa ser testemunhada, e ela não necessariamente precisa ocorrer, ser evocada exatamente da forma como ela ocorreu. Você lembra do dia que você foi no parque de diversões? É mais ou menos como realmente foi. A memória, desse caso, relacionada a uma pessoa e a um evento, ela pode ser evocada com diferentes perspectivas, com diferentes relatos do acontecimento, e isso tudo vai depender de quem a evoca, né? Então, essa vai ser a principal diferença entre eles. E aí a memória, ela vai ter, então, um objetivo de lembrar um passado, ela vai ser uma representação coletiva para buscar e evocar um passado, e ela vai poder contar com diversas dimensões. Ou seja, ela pode ser trazida tanto em relação a uma figura histórica dita muito importante, ou ela pode trazer a memória de um evento que relaciona um país inteiro, como a gente faz com a independência do Brasil, que é um grandioso evento. Então, essas dimensões elas vão se dar de maneiras diferentes, dependendo do que ou de quem a gente está querendo trazer. Então, além dela contar com diversas dimensões, ela pode possuir diversas motivações. Como assim motivações? Ela pode ser trazida tanto para glorificar um passado, como se faz com a maioria das perspectivas da memória da independência do Brasil, glorificar esse grande evento para o país, ou ela pode trazer para repudiar um passado, como, infelizmente, muitos de nós fazem com a memória da ditadura militar, por exemplo. Então, levando em consideração que essa memória ela vai ser trazida de acordo com o momento que ela for mais relevante, seja para repudiar, seja para glorificar um passado, ela vai se fazer de acordo com as necessidades do presente. E ela vai se tornar um impulso indispensável a partir do momento em que ela corre o risco de ser esquecida, que ela corre o risco de ser ressignificada. E, enfim, uma vez que um determinado evento, que uma determinada pessoa corre o risco de sofrer alguma alteração, vai se fazer necessário o uso da memória para manter a imagem e fazer a manutenção dessa imagem, dessa pessoa, enfim. Então, vão ser as pessoas vivas que vão definir o caráter da memória, bem como a forma como vão utilizar para reforçá-la. E essa forma ela vai se dar, na maioria das vezes, através de simbolismo, que é um recurso sempre buscado pela manutenção da memória. Como assim simbolismo? O 7 de setembro, que é um símbolo da data da independência do Brasil, que é a data símbolo da independência do Brasil, é uma figura específica, uma pessoa, por exemplo, que a gente vai falar mais para frente da Maria Quitéria, que ela vai ser o retrato da independência do Brasil, ou até mesmo um símbolo necessariamente, como um brasão, uma pintura, um hino. Então, esses vão ser os recursos utilizados pela memória para fazer sua manutenção e para se fazer presente, para ser evocada. Enfim. E aí, uma coisa irônica é que a gente está falando de memória, a gente está falando de toda a sua relação com o lembrar, com o evocar, só que ela também vai poder exercer uma função de esquecer, mas não esquecer no sentido de não falaremos sobre isso nunca mais, mas no sentido de que a exacerbada romantização e glorificação de determinados eventos, de determinados grupos, vai acabar ofuscando outros grupos que normalmente não são tão explorados pela história e explorados em geral. Então,
como a gente também vai falar mais para frente, a independência do Brasil. Vai ser retratada como um evento glorioso, né? Às margens do rio Ipiranga, Dom Pedro gritou independência ou morte, mas a gente vai acabar não se atentando, ou até mesmo não trazendo em pauta as violências desse processo, como os antecedentes desse processo estavam cheios de inconsistências, desorganização e instabilidades. Enfim, vai se dar dessa forma. E isso também a gente pode explicar pelo conceito de história-memória que se consolidou no século XIX. Como assim? No século XIX, os historiadores, estes que escrevem a história, estavam muito ligados aos interesses do Estado. Então, ao escrever a história, eles vão assumir uma posição, vão assumir uma perspectiva e vão escrever a história a partir dela. E se são os historiadores ligados aos interesses do Estado que fazem a história e a história que faz a memória de um determinado evento, logicamente, o Estado vai se apropriar da memória para beneficiar um projeto nacional que é mais relevante para sua manutenção. Então, a gente pode perceber aqui objetivos de evocação de símbolos e de evocação da memória, né? A memória é como um artifício de dominação, digamos assim. E aí, um outro exemplo de memória que eu estou citando ao longo da apresentação inteira, que é o tema, é a efeméride. O que é a efeméride? Ela vai ser uma data que vai fazer referência a um evento específico, como, por exemplo, o 7 de setembro. Então, ele vai trazer à tona um acontecimento passado, né? Vai ser o simbolismo utilizado para evocar esse passado. E, com tudo isso, a gente pode concluir, então, que não vai ser errado afirmar que a memória da independência do Brasil ela não vai estar isenta de se moldar de acordo com a cultura e com a política de uma determinada sociedade, assim como ela não vai estar isenta de formar a identidade dessa sociedade de acordo com as suas prioridades. Então, recapitulando, se são as pessoas vivas que fazem que evocam a memória e se são as pessoas vivas que decidem a forma como elas vão evocar essa memória, elas vão definir a identidade de um país inteiro, de uma sociedade inteira, e vão também moldar essa memória para que isso seja feito. Então, é um conceito um pouco confuso, mas eu acho que com essa palhinha a gente vai conseguir entender os processos de independência do Brasil ao longo da apresentação. Eu já peço desculpas que eu vou estar falando bastante, então se segurem um pouco. Aí, agora que a gente conceituou memória, eu vou falar da memória da independência do Brasil, né? Ou seja, a forma como nós vemos e como nós cultivamos a independência do Brasil. Aí, para abrir esse tópico, eu trouxe uma frase da historiadora Lilia Schwartz, e, para mérito de curiosidade, essa frase e grande parte das referências da apresentação veio do livro Brasil, uma biografia, que é da Lilia e da Heloísa Starling. E ela vai dizer, então, que a nossa independência ela não foi revolucionária, tampouco romântica. Foi um golpe das elites em torno do imperador, que garantia não só o não desmembramento do Estado, mas, sobretudo, o sistema escravocrata. Pode passar. Então, como a gente enxerga a memória da independência? Eu não vou entrar no mérito de detalhar necessariamente como a gente concebe a independência do Brasil, porque eu acredito que todo mundo tenha estudado pelo menos um pouco no ensino fundamental ou revisto agora no ensino médio, né? Para quem está no ensino médio. Então, basicamente, tudo vai começar com o bloqueio continental estabelecido por Napoleão Bonaparte na França. E o que é o bloqueio continental? O bloqueio continental vai ser uma ordem de que todos os países sob o domínio do Primeiro Império Francês estariam estritamente proibidos de estabelecer relações comerciais com a Inglaterra. E caso isso ocorresse, apesar do bloqueio, esse país seria invadido. Aí Portugal era dependente economicamente tanto da França quanto da Inglaterra. Então vai se ver num fogo cruzado, não só nesse momento, como praticamente no processo de independência inteiro. E aí, por ser mais, digamos assim, inclinado para as relações com a Inglaterra, Portugal não vai aderir ao bloqueio continental. E, uma vez não aderindo, de modo que a sua independência, bem como a sua corte, não seja comprometida,
eles vão se transferir para o Brasil, chegando aqui em 1808. E a presença da corte portuguesa aqui vai deixar todo mundo muito satisfeito, porque tentando toda a sede de um governo de uma metrópole para sua colônia. E aqui, e o Brasil era pouquíssimo desenvolvido. Então, uma vez que uma corte chega aqui, muita coisa vai ter que ser construída. Universidades, escolas, jardins, teatros. Então, com o estabelecimento de uma nova forma de sociedade aqui, os impostos vão aumentar, porque vai ter que ser construído tudo isso. E isso vai deixar a população aqui, que aqui já vivia, muito satisfeita. E, além disso, o Dom João VI, ele privilegiava muitos membros da corte em relação aos membros da elite brasileira já estabelecida aqui. Então, o sustento da corte e esses privilégios descarados vão ser motivo de descontentamento para a população que já estava aqui. Aí o Brasil também, com a corte aqui, estava ganhando liberdade econômica e a corte veio para cá deixando para trás uma crise gigantesca, de novo, a sua população inteira à mercê do Império Francês. E aí, Dom João, de novo, nessa situação de fogo cruzado, né, de imparcialidade ameaçada, ele vai voltar para Portugal e Dom Pedro I vai ficar aqui como príncipe regente. Só que aí, com a corte portuguesa lá de novo, todo mundo vai querer que o príncipe regente volte. E aí isso vai culminar no descontentamento geral, né, tanto da população quanto do próprio Dom Pedro. E aí que surge aquela famosa frase, ponto diga ao povo que fico. E aí, então, a pressão vai crescer cada vez mais para o Dom Pedro retornar a Portugal. E a Maria Leopoldina, que é a esposa dele, ela vai ver necessária a separação entre Brasil e Portugal, porque uma vez o Brasil independente, a integridade do seu marido e dos seus aliados ia ser mantida. Porque caso isso não ocorresse, eles iam ser considerados deserdores da coroa e já era, cadeia para todo mundo. Então, ela viu urgente assinar uma declaração de independência. Aí, como Dom Pedro estava em viagem, ela vai mandar isso para ele, ele estava em São Paulo. E aí, como todo mundo sabe, às margens do rio Ipiranga, Dom Pedro proclama a independência do Brasil com o famoso grito da independência, independência ou morte. Então, é isso que a gente entende, foi isso que a gente recebeu na escola. E eu vou acabar com a concepção de todos vocês agora. Sim, já. Então, outra frase da Lilia Schwartz, que ela vai dizer que não eram indivíduos isolados que fugiam às pressas, e sim a sede do Estado português, que mudava de endereço com seu aparelho administrativo e burocrático, seu tesouro, suas repartições, secretarias, tribunais, arquivos e funcionários. Então, assim, apesar do Dom João estar muito desesperado, muito maluco, não foi assim, gente, vamos fugir amanhã. Foi uma coisa arquitetada progressivamente. Toda vez que foi, é uma coisa engraçada, toda vez que Portugal se sentia ameaçado de invasão, a monarquia ficava desesperada para se mudar para o Brasil. Então era sempre um mecanismo considerado. Pode passar. Então, como eu já disse, o processo de independência ele não se deu necessariamente dessa forma, mas não foi só ele, foram os antecedentes dele também. A França e a Inglaterra estavam disputando o posto de grande potência europeia mundial, e isso era uma coisa extremamente desvantajosa para Portugal, porque além de estarem entre França e entre Inglaterra, já estava no país uma instabilidade econômica muito grande, porque Portugal dependia largamente da sua colônia americana, no caso o Brasil, e a riqueza na metrópole ela foi toda consumida por uma administração metropolitana corrupta e por ostentação em construção de monumentos, tipo igrejas. Então, eles queimaram o dinheiro inteiro com coisas supérfluas. E aí, então, além disso, a instabilidade política estava dentro do castelo também, porque a Carlota Joaquina, que era esposa do Dom João, ela era assim, uma mulher pouco convencional, vou dizer assim. Ela era, ela vivia conspirando contra o marido, ela fazia acordos sem ele saber, ela fazia articulações em defesa dos interesses espanhóis, ela andava a cavalo, ela sabia manejar um canhão. Então, quando a esposa do rei não é uma dama,
é como esperado, ele acaba ficando, né, um pouco envergonhado, um pouco estressado, talvez. Então, a esposa dele já não fazia a vida dele muito fácil. E aí, com todas as instabilidades no trabalho, realmente não é de se estranhar que o homem estava completamente maluco, completamente desequilibrado. E aí, então, um exemplo que vai reforçar esse ponto vai ser tudo isso que eu falei. Ah, então, com a partida da corte, a população portuguesa, obviamente, vai se sentir extremamente traída e desesperada, já que ficariam à mercê dos franceses. E quando fala assim, transferência da corte, fica muito vago. Mas eles saíram à noite, a população ficou desesperada, todo mundo querendo entrar no barco junto, gente se afogando, famílias sendo separadas, porque, de novo, estavam com risco de ser invadidos pelo Império Francês. E aí a Lilia vai falar que monarquias se movem pouco, e quando fazem, levam malas pesadas. E aí também, uma outra curiosidade é que de tão vergonhoso e de tão mal que pegou para a família real essa fuga, que existem boatos de que, por exemplo, Dom João embarcou na calada da noite só com um sobrinho de testemunha. Outros dizem que ele embarcou vestido de mulher para não ser reconhecido. Então não foi uma coisa assim muito bem vista. Aí isso, só de pode passar de novo também. Aí isso só de antecedente, a gente ainda nem chegou na independência de fato. E se já está meio feio agora, imagina depois. Pode passar também. Então tá, em 22 de janeiro de 1808, a corte ela vai chegar no Brasil e já na chegada vai ser uma coisa meio estranha. Porque vai ver aquele pessoal todo encasacado, de roupa pesada, saindo do inverno europeu, chegando no clima tropical do Brasil. A população daqui vai ficar extremamente estranhada em relação a eles. Tipo, o que essa gente está fazendo aqui? E eles vão sentir um estranhamento em relação à população que aqui já vivia. Porque aqui no Brasil, a escravidão ela se deu por mais tempo em relação aos outros países, ela se deu de uma forma violenta e escancarada ao ponto de que diversos europeus que chegavam aqui à viagem ficavam extremamente chocados com como a coisa se dava, de tipo pessoas serem açoitadas na rua, morrerem na rua. A paisagem também não era muito bonita, dejetos no meio das estradas. E assim, não é como se Portugal fosse uma situação muito melhor. Lá também tinha um sistema escravocrata, só que não era tão evidente quanto era aqui. E, enfim, isso vai causar um estranhamento. Pode passar. E aí, então, finalmente chegamos, pessoal, à independência. Eu vou trazer uma... De novo, né, eu não vou entrar no mérito de dizer exatamente como se deu, porque, inclusive, o livro que eu usei tem mais de 800 páginas. Então, eu trouxe uma perspectiva um pouco menor, mas que vai dar uma noção do que a gente quer, que é enxergar esse processo como um processo violento e a partir dos enfrentamentos e das guerras que aqui ocorreram. Então, vai ser possível entender as dimensões pouco gloriosas desse processo e também as facetas desse processo, enxergar as diferentes perspectivas dele relatando a violência. Então, em 1808, além de todo aquele estranhamento, a primeira coisa que vai ser feita aqui vai ser a implementação de uma política de guerra contra populações indígenas consideradas hostis. As guerras justas, então, que capturavam e prendiam os botocudos, que eram como chamavam os indígenas selvagens. Então, isso vai acontecer. E também, uma coisa que eu acho importante destacar é que, como a independência a gente agora entende que não foi um processo pacífico, existe uma ideia muito fantasiosa de que o brasileiro ele também vai ser inerentemente pacífico, que é um povo muito gente boa, um povo muito, muito aberto a receber todo mundo, né? Pô, brasileiro, gente finíssima. Só que não é o caso, né? Isso vai acabar trazendo um apagamento dos enfrentamentos que ocorreram na nossa história. E a gente também vai entender que toda a estadia da corte aqui foi baseada em evitar guerras fazendo guerras. Então, essas guerras justas declaradas contra as populações indígenas, aí uma vez que a corte chega aqui, todas as necessidades dessa corte precisam ser atendidas, então vai aumentar em volume e intensidade
de uma maneira que nunca se viu na história antes, o tráfico de pessoas escravizadas. Então, o tráfico, tanto sua lucratividade quanto a sua intensidade, vai ser de uma forma que nunca se viu antes e também nunca se viu depois. E, ok, estamos aqui, 1810, vai se ter muita atenção a revoluções que aconteciam na América Espanhola. Então, estavam havendo diversas revoluções de independência e a corte vai ficar muito apavorada com isso, porque se esse espírito revolucionário chegar aqui, já era pra gente. Então, eles faziam minuciosas observações para evitar isso a todo custo. Aí, em 1815, a corte ela não só vai permanecer no Brasil, como também ela vai elevar a condição política do Brasil justamente para essas revoluções não acontecerem. Porque se essas revoluções elas são feitas necessariamente por colônias, então, uma vez que isso aqui vai se tornar um reino, não vai ter espaço para as revoluções. Então, vai haver uma mudança jurídica nesse ano que vai elevar a condição de colônia à condição de reino, que vai ser o Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarve. Então, a revolução da corte, a proteção da corte contra essas revoluções estaria garantida. Pode passar. Então, vai ter em 1817 a Revolução Pernambucana, em Pernambuco, né? Bem autoexplicativo. E os revolucionários eles vão tomar o poder da província por 3 meses, só que aí o governo em favor da corte vai encerrar o movimento numa repressão militar. Ou seja, pessoas levando tiros, muitas armas e muitos enfrentamentos. Já outro indício de violência. E aí vai acontecer mais um enfrentamento, que ele vai se dar de 1811 a 1816, que é a disputa pela Banda Oriental e pela região do Rio da Prata. Essa Banda Oriental, a grosso modo, ela vai ser basicamente o que hoje a gente entende como a República do Uruguai. Então, só para situar vocês. E aí, o professor João Paulo Pimenta ele vai dizer que a corte segura no Brasil é uma corte lidando com guerras e usando da violência para garantir o que ela entendia como sendo a sua segurança. Pode passar. Então, em 1820, vai acontecer a Revolução Portuguesa, que vai ser uma reação dos setores políticos e militares econômicos à permanência da corte no Brasil. E aí, com o fim das guerras napoleônicas, tipo, a equiparação de uma colônia a papel de reino vai deixar os setores políticos do Brasil muito revoltados. E aí eles também vão fazer um movimento revolucionário para submeter o rei a um tipo de parlamento, de forma que o seu poder seja limitado. A partir desse ano que o Brasil vai começar na separação política e econômica efetiva, aí vão ter esses conflitos entre esses grupos econômicos e políticos do Brasil e Portugal. Vai ter a aclamação pública de Dom Pedro como imperador do Brasil, vai ter a sua coroação. E aí muitos ainda eram fiéis a Portugal e às cortes de Lisboa, então vão acontecer as guerras de independência, que vai ser o contexto que a Maria Quitéria, por exemplo, vai viver. E aí essas guerras vão se dar no Pará, no Maranhão, no Piauí, no Ceará, na Bahia, na antiga Banda Oriental da Cisplatina. E, de novo, quando a gente fala de tudo isso, a gente fala de enfrentamentos armados entre defensores da independência e os defensores da manutenção dos vínculos com as cortes de Lisboa. Então, de novo, mais violência. E aí essas guerras elas vão ser fomentadas por locais, tipo gente que não estava sabendo porque estava todo mundo brigando, todo mundo guerreando, e vão acabar se juntando naquele para proclamar seus direitos como populações indígenas e homens e mulheres que já não se encontravam mais na condição de escravidão. Vai acontecer tudo isso só no processo, então a corte vai sair da sua sede por conta de uma guerra e a independência do Brasil ela vai ser consolidada também por conta de uma guerra. Olha só que legal. Que vai ser a guerra entre as províncias de Buenos Aires, que vão disputar a jurisdição sobre a antiga Banda Oriental. E aí vai ter uma mediação britânica, não vão ter vencedores, e aí vai se criar a República Oriental do Uruguai. Então, muita polêmica e muita confusão até aqui.
E aí, agora eu vou falar mais um pouquinho. Não vou. Vou passar a palavra para a colega. Vou falar depois. Tá, agora vamos falar um pouco sobre o papel social feminino no século XIX. Pode passar. A partir do século XVIII, o estado da mulher começa a mudar em função do desenvolvimento da sociedade, já que a Revolução Francesa rapidamente difundiu suas ideias liberais, tornando um período de grandes transformações sociais. Homens e mulheres assumem nova atitude no convívio privado quanto no coletivo. Com a vinda da família real portuguesa no Brasil em 1808, ocorreu grandes reformas administrativas, culturais e socioeconômicas, e com isso possibilitaram uma mudança no comportamento das mulheres de classe superior urbana, que eram frequentemente vistas nos teatros, festas de família real e recepções. Apesar de sempre acompanhadas, deixaram para trás o enclausuramento doméstico, mas essas mulheres continuavam exercendo a função de procriadora, administrando o lar, e principalmente a responsabilidade pela transmissão dos primeiros valores dos filhos. Uma das características, tanto do pensamento católico quanto do pensamento positivista, era acentuar a divisão entre o trabalho externo e o trabalho do lar, onde cabia aos homens a responsabilidade financeira da família e a mulher competia todas as funções da casa. Dessa forma, muitas delas, principalmente das classes com mais condições financeiras, inicialmente não tinham interesse de instrução e nem de participação política na sociedade. Pode passar. Aqui podemos ver a grande diferença de cotidiano das mulheres de classe alta com de classe baixa, porque as mulheres de classe alta, elas tinham direito ao estudo em casa, então ela estudava literatura, ela tinha aulas de escrita, matemática, francês, piano, também do trabalho de casa, né, culinária, bordado e mando dos escravos. Também aí as meninas de famílias pobres estavam desde o início envolvidas nas tarefas domésticas, no trabalho na roça, cuidando dos mais menores. Essas tarefas eram em maioria do que a escolarização. O mesmo ocorria com as meninas negras, ficando em centro do processo de escolarização. Para essas meninas escravas, a educação acontecia no dia a dia, na violência do seu trabalho, na luta pela sobrevivência e na resistência e na fuga. Pode passar. Tá. Em uma sociedade altamente extrativista, os cotidianos diferenciam de acordo com a condição financeira e a cor da pele. Assim, essas diferenças determinavam o papel social que as mulheres exerciam na sociedade brasileira. Pode ir. Bom, então, a partir disso, né, que foi abordado tanto pela Ana quanto para a Larissa, a gente precisa entender como que numa sociedade onde as mulheres tinham esse papel de submissão, né, esse papel inferiorizado, digamos assim, poucas mulheres recebiam instrução, poucas mulheres tinham a oportunidade, né, na verdade, a participação na vida política ela era praticamente nula, era vista quase como uma aberração, uma mulher participar da vida política nesse período. Então, a gente precisa compreender de que forma, então, essa mulher ela vai entrar nessa, né, na construção da história, como ela vai ser retratada no seu papel, digamos assim. E, a partir disso, a gente trouxe aqui o pensamento da Rachel Soheche, onde ela vai dizer que faz necessário compreender de que forma essa sociedade de exclusões, que foi criada por um discurso masculino, proporcionou visibilidade a mulheres, tendo como destaque a opressão vivida histórica e pessoalmente, tratando de uma linha tênue entre a vitimização e a rebeldia, estabelecendo assim uma heroicização. É um conceito uma fala um pouco confusa de entender, mas a gente vai ter alguns exemplos que vão exemplificar isso, como a própria Carlota Joaquina, que a Ana trouxe, e também a Princesa Isabel, na história do Brasil, mas a gente tem uma figura que é extremamente importante da gente pontuar aqui no processo de independência do Brasil. Então, só dando uma resumida nisso que ela vai dizer, é exatamente o que ela diz no final dessa citação, onde as mulheres elas só vão ser colocadas e inseridas
nesse processo, na construção da história do Brasil, principalmente na questão ali no século XIX, a partir de, inicialmente, uma vitimização, então, um sofrimento que vai gerar nela uma rebeldia, né, uma intervenção, e a partir disso ela vai ser estabelecida, né, vai ser transformada numa heroína. E é justamente esse ponto que a gente vai abordar quando a gente trata da Maria Leopoldina. Eu trouxe aqui três exemplos de... São matérias recentes. A primeira é do El País, onde ela vai dizer Maria Leopoldina, a mulher que decidiu a independência. Maria Leopoldina entrou para a história como a figura que foi traída, presa a um casamento de conveniências e amargurada. A segunda diz, da BBC, em que ela vai dizer a austríaca por trás da independência do Brasil, que foi humilhada pelo imperador e se tornou um símbolo de opressão. Aí depois, a Gazeta do Povo, que diz, decisiva para a independência, morreu isolada e humilhada. Isso aqui é basicamente a representação muito clara daquilo que a Rachel trouxe na Suete. Mas a gente precisa desmistificar a figura da Maria Leopoldina. Porque quando a gente trata de um sujeito histórico, é muito importante que a gente faça um recorte de corpo inteiro, que a gente não analise apenas ele como um indivíduo isento, né, do seu contexto social. Então, é muito importante, quando a gente olha para a figura da Leopoldina, que a gente entenda que ela era uma figura que ela já vinha desde cedo dotada dos seus privilégios. Ela era arquiduquesa da Áustria, era filha de um dos grandes imperadores de uma das maiores casas dinásticas monárquicas, e mais importantes e conservadoras da Europa. Então, é importante que a gente perceba isso quando a gente vai compreender a importância política e também o pensamento político da Maria Leopoldina. A Maria Leopoldina, ela vai surgir como uma figura dicótona, exatamente como eu citei antes, entre uma fragilidade emocional devido à sua vida conjugal, já que era sabido por todos da corte, inclusive, né, o seu marido tinha quase que como uma amante oficial, e era sabido por todos, isso causava uma grande vergonha, né, para a figura dela enquanto mulher. E ela também tinha muitos problemas gestacionais, então ela sofreu muitos abortos durante a vida dela, e isso também era uma questão que levava para ela uma fragilidade, né, na visão popular. Então, a partir disso, ela se constrói como uma força política, a partir das revoltas que vão acontecer no Brasil, ela vai perceber que é exatamente aquilo que a Ana falou, haviam pressões dentro do Brasil, pela independência, né, como as diversas revoluções que a gente vai encontrar mais para frente, e também uma pressão vinda de Portugal, onde, como a Ana falou, se eles não retornassem, eles seriam conservadores e acabariam sendo presos. E isso dá de se pensar, né, que uma pessoa que está numa posição de princesa do Brasil não é algo que ela vai querer, né, sair assim pela surgina, vamos dizer. Então, ela vai ser uma figura que vai, né, ter essa sagacidade política, e ela vai, então, perceber que, se não quero perder, né, os meus privilégios, deixa eu passar aqui, ela vai propor um projeto moderado, assim, uma manutenção daquilo que ela já possuía. Então, com a surgência das revoltas, ela vai se posicionar pela legitimidade monárquica. Ela vai continuar afirmando a sua posição, entretanto, ela vai perceber que manter como está não tem mais o que fazer. Então, não tem mais como a gente manter a monarquia como está. Então, há então essa proposta de tornar então o Brasil um império. Ela vai se tornar imperatriz. Vai atender as demandas populares e a demanda de Portugal, já que agora então não teria mais uma corte no Brasil, mas sim um império no Brasil. Mas ela também não vai perceber que isso não vai romper com os seus próprios privilégios, sua própria posição. E é a partir disso, então, que Maria Leopoldina vai propor esse projeto moderado. Só que a gente precisa levantar, né, que colocar Maria Leopoldina nessa figura de decisiva, como a gente encontra, principalmente nas notícias e na maioria dos sites em que a gente vai procurar, é algo que vai gerar um apagamento justamente para aquelas pessoas que lutaram pela independência, que participaram dessas guerras que a Ana citou e que construíram o processo de independência.
Então, colocar a Maria Leopoldina como uma figura misericordiosa, uma figura que olhava o povo como se ela... dizendo que ela em nenhum momento fez, mas quando se para se perceber o seu posicionamento frente à independência, é muito errôneo colocar a Maria Leopoldina como se ela olhasse e pensasse realmente esse povo merece ser independente. Sendo que quando ela se coloca, né, propõe a independência do Brasil, ela ainda está na posição de poder, ela ainda estaria no governo. Então, é justamente esse ponto que a gente quer trazer quando a gente trata da desmistificação da figura de Maria Leopoldina. Deu. Agora sim, eu vou falar mais um pouquinho. Então, agora que a gente já entendeu os processos de independência, seus antecedentes, como aconteceram, um pouquinho do que aconteceu depois, e como a gente explorou a figura da Maria Leopoldina, como ela realmente exerceu seu papel na história, eu vou falar sobre a descentralização e o apagamento da figura feminina na história. E essa descentralização e esse apagamento, eles não vão ocorrer necessariamente com não vamos falar sobre ela. Pode acontecer também como vamos falar sobre ela de uma forma pior ou de uma forma melhor, como acontece com a Maria Leopoldina, que é uma distorção e uma romantização de toda a sua imagem. Pode passar. Então, assim, o som tá bom, gente? Pra quem tá atrás, porque eu tô achando meio baixo. Aí eu vou tentar falar um pouco mais alto, então, caso alguém não esteja ouvindo. Melhorou. Então, primeiro a gente precisa entender que existe um forte poder simbólico quando você tem o espaço e quando você tem a capacidade de narrar, relatar e significar triunfos, atos históricos e qualquer outra realidade que está ligada a feitos de grande poder e de grande glória. Sendo assim, quem é que tem esse espaço e quem é que tem a dita capacidade de fazer tudo isso? São os homens, letrados, escritores, historiógrafos e cronistas, porque, de novo, o letramento ele era limitado aos homens também. Então, com isso, né, com a história ela sendo centralizada em uma única parte da população, ela vai ser utilizada como um espaço não só de dominação, mas também como um artifício de domínio, já que se você tem o poder de significar toda a essencialidade de uma nação, você tem o poder também de dizer o que as pessoas podem e o que as pessoas não podem fazer. E isso vai se dar porque a escrita ela era utilizada como mecanismo de exclusão e de dominação, né? Porque se a história ela vai ser utilizada como artifício dessa forma, a escrita, que é o que dá, que é o que dá a luz à história, vai exercer a mesma função. E ela também vai ditar papéis de gênero e descrever modos de socialização. Então, não vai ser estranho eu dizer, por exemplo, que não se reconhece... Pode passar. Que não se reconhece a dominação masculina da representação do poder e do próprio poder em si. Muito menos que são os homens que formulam as regras, organizam a sociedade e estabelecem territórios. Então, assim, pode ter ficado um pouco abstrato, mas é basicamente. São os homens que... Porque é só agora que a gente está vendo assim, uma maior representatividade feminina dentro da escrita e novas caras dentro da produção literária histórica. Então, isso desde sempre vai se dar a partir de mãos e perspectivas masculinas, vai existir uma timidez que circunda a participação feminina nesse meio. Tanto por questões de não se considerar a capacidade de uma mulher de poder escrever uma obra científica e bem fundamentada, como também por elas não se sentirem capazes de fazer esse tipo de produção por conta da dominação feminina, da dominação masculina no meio. Então, como a sua representação, a forma como elas devem se comportar, devem agir, não vão ser produzidas por elas mesmas, vão ser produzidas por outros, apesar delas mesmas,
essa representação vai ser distorcida. E vai ser distorcida em que sentido? A mulher na história, ela vai ser retratada como um ser de silêncio, que nem o que faziam com a princesa Leopoldina, por exemplo. Existiam representações extremamente heróicas, mas também existiam representações da mulher traída, da mulher deprimida, da mulher que morreu de tristeza e solidão. Então, a representação das mulheres e a sua participação na história vai ser tímida e vai ser distorcida na maioria das vezes. Então, o silêncio ele vai aparecer na história como um atributo feminino e também ele vai construir o ideal feminino. Então, a história sendo caracterizada pelo silêncio da mulher, ela vai ser também um espaço de confinamento da mulher, seja na sua produção, seja na sua participação efetivamente. E aí, então, pode passar? A discriminação vai ser naturalizada e internalizada pela mulher, bem como a valorização de si mesma. E isso vai culminar na aceitação da condição de subordinada prevista pela narrativa masculina. E isso, assim, a gente pode... Porque a forma de você consumir conteúdos na época, principalmente no século XIX, era através da leitura para quem tinha, né, o acesso e, enfim, todos os recursos para executar essa ação. Então, é que nem a gente assistindo novela. Tipo, teve um tempo que a Giovanna Lancelotti, ela era um ícone de comportamento, um ícone de moda. O esmalte que a Giovanna Lancelotti usava era o esmalte que todo mundo usava. Então, isso vai se dar da mesma forma. Se você consome necessariamente algo com a mesma narrativa, mulheres têm que ficar em casa, mulheres têm que exercer serviços domésticos, e se essa é a sua bolha, obviamente você vai achar que esse é o correto. Então, muito do que vai ser produzido pelas mulheres quando elas entravam no meio de produção literária, não vai ser considerado científico, porque, de novo, vai ser dito que mulheres não têm a capacidade cognitiva suficiente para produzir uma obra de caráter científico fundamentado, mas também essa escrita vai ser limitada. Então, vocês só vão escrever sobre costura, vocês só vão escrever sobre maternidade, vocês só vão escrever sobre culinária, enfim, pode passar. Aí, então, para exemplificar essas representações, eu trouxe algumas obras. A primeira é A Madonna, do Jean Vanek, de 1432. E eu trouxe obras assim bem distantes da outra para ser fácil de perceber que, independente do tempo, independente do contexto, a representação distorcida da figura da mulher vai se dar essencialmente da mesma forma. Então, aqui a gente está vendo uma mulher amamentando, né, trazendo a mulher como exemplo de feminilidade, né, trazendo a questão do instinto materno, da doçura da mulher. Aí eu trouxe uma página da revista Placar, de 1984, então, de 1432 para 1984, assim, um pulo bem grande. E aí o título é O Charme Vai a Campo, que é a sexualização da mulher nos esportes e especialmente no futebol. Então, aqui a gente já tem contraste entre a representação da mulher, mas eles vão se dar ligados um ao outro. Então, aqui temos a figura dócil, passiva, materna, e a gente vai ter a figura sexualizada e fortemente erotizada, exercendo funções e ações que qualquer outra pessoa exerceria sem sofrer com esse tipo de visão de terceiros. E aí aqui eu trouxe um código criminal de 1830 que vai dar sentenças para crimes de adultério. Então, a mulher casada que cometer adultério, ela vai ser punida com pena de prisão, com trabalho por 1 a 3 anos. E os homens que cometerem adultério, aqui não está no artigo porque ele é um pouco grande, mas eles vão sofrer também pena, mas penas, obviamente, menores, né? Porque, além de extremamente erotizada ou extremamente doce, a mulher ela tem que ser extremamente obediente, tanto às ordens sociais, quanto às ordens do seu particular na sua casa. Então, é isso. Pode passar. Bom, então, chegamos nelas, né? Então, a gente conseguiu e agora avançou e chegou nas mulheres que a gente, de fato, vai abordar, que é o tema da nossa oficina. E a primeira mulher que a gente decidiu trazer é a Urania Vanério.
E ela tem uma particularidade bem interessante que vocês vão perceber ao longo dessa parte, né? Então, a Urânia Vanério... Enfim, vou passar para você primeiro aqui. A primeira coisa que eu quero tratar é essa citação, onde vai dizer: "Justos céus, como é possível ficar impune à maldade de monstros que não perdoam nem mesmo o sexo ou a idade? Justos céus, até manchada das clausuras, o recato, saca as virgens esmagadas do marcial aparato. Justos céus, quando os conventos foram assim insultados, quanto mais não sofreriam os cidadãos sossegados." Bom, é importante dizer que essas palavras, elas são de uma menina de 10 anos que vivenciou a independência da janela da sua casa. Não se sabe exatamente qual é a localização, né, da casa, porque o nome da Urânia Vanério, ele só foi reconhecido e encontrado faz mais ou menos uns 3 anos pela historiadora Patrícia Valim. E até esse momento da história, a gente não sabia de quem era, qual era a autoria desse texto. E ele é um texto um pouco maior, mas eu fiz esse recorte. Então, né, chegando em quem é a Urânia Vanério, a historiadora Patrícia Valim, junto com a sua equipe, né, mas a pesquisa acreditada majoritariamente a ela, ela nasceu em Salvador, filha de educadores sem posses, eles eram portugueses, em 14 de dezembro de 1811. Então, no contexto da independência, ela teria mais ou menos os seus 10, 11 anos. Desde cedo, ela foi estimulada aos estudos do francês, do inglês, do italiano, justamente por seus pais serem historiadores. Eles não tinham uma... educadores. Eles não tinham uma condição muito boa, mas por serem educadores, ela conseguiu ter uma condição de educação melhor do que a maioria das mulheres da sua época, né? Então, além de outras habilidades, como o bordado, o desenho e a música. A Urânia, então, aos 10 anos, ela testemunhou o conflito entre as tropas portuguesas e brasileiras no começo de 1822, no contexto de processo de independência da Bahia. Nesse texto, que é um panfleto que foi publicado, ela buscou reforçar a sua adesão pela independência do Brasil, além de também repudiar os conflitos causados pela Carta Régia, de 8 de julho de 1820, que naquele período, essa Carta Régia, ela acabou emancipando o território do Sergipe, que até aquele momento pertencia à Bahia. Então, dá para perceber, né, até a partir daquilo que a Ana falou, que o processo de independência, ele foi um processo cerceado de praticamente, né, na sua totalidade, de guerras. Então, ela, da janela da sua casa, né, pelo que se conta, ela conseguia ver esses conflitos. Então, além de conflitos entre portugueses e brasileiros, ainda naquele momento ocorria uma batalha, né, um enfrentamento entre sergipanos, nesse momento sergipanos, por causa da emancipação, e baianos, que eram contra a emancipação do Sergipe. Então, dá para perceber que era um contexto extremamente violento esse que ela escreve. E naquela citação, ela, em outras partes do texto também, ela vai referenciar a morte da abadesa Joana Angélica, que é tida como um mártir da independência, mas a gente escolheu não trazer ela porque ela é uma figurinha carimbada, digamos assim. Então, a gente deixou ela um pouco de fora, mas justamente por a Urânia trazer, eu vou só dar um contexto de que, no contexto, né, dessas guerras entre os portugueses e brasileiros, tropas de Portugal tentaram invadir um convento na Lapa. Entretanto, quando eles tentaram fazer essa invasão, a Joana Angélica, ela se colocou como contrária e impediu essa entrada. Só que, né, ao ver essa resistência, ela foi golpeada por baionetas e ela acabou se tornando um mártir para a independência justamente por enfrentar, né, nesse convento de freiras, né, enfrentar esse enfrentamento português. Então, ela acabou se tornando um mártir e um nome muito forte na independência da Bahia. No processo de independência na Bahia, né? Então, tratando mais explicitamente desse... do panfleto da Urânia, ele vai se chamar "Lamento de uma Baiana na triste crise em que viu sua pátria opressa pelo despotismo constitucional da tropa auxiliadora de Portugal." É um título bem grande, e, de novo, eu quero reforçar que isso foi escrito por uma menina de 10 anos.
Então, o Lamento de uma Baiana, ele foi um panfleto escrito entre os dias 19 e 21 de fevereiro de 1822, apresentando, né, a revolta da Urânia contra o governo de Luiz Inácio Madeira de Melo, que era fiel a Portugal, e também o comandante da tropa auxiliadora de Portugal. Os autores da coletânea Guerra Literária, que é uma coletânea que vai trazer diversos manifestos, panfletos, e, né, que circulavam na época da independência, ele vai descrever esse panfleto, né, O Lamento de uma Baiana, como sendo o mais revoltado e dolorido protesto contra a ação das tropas do general Madeira de Melo, vazado em linguagem simples e direta. Entretanto, o nome da autora não foi publicado e também a idade da Urânia foi distorcida. Então, né, como eu disse, faz tempo que a Urânia ela foi resgatada pela Patrícia Valim, majoritariamente. Então, durante muito tempo, não se sabia quem era essa pessoa, né, se era uma mulher, ou se no caso era uma mulher porque está no feminino, né, mas quem era essa mulher que apresentava tanta revolta, né, contra a situação que ela via. E também é importante considerar que panfletos, periódicos e manifestos eles eram uma fonte essencial de comunicação, principalmente nessa época, porque grande parte da população não era letrada. Então, essa publicação em locais de grande circulação, eles eram expostos, eram colados, digamos assim, em paredes, nas ruas, em tabernas, em prostíbulos, e eles eram lidos em voz alta. Então, eles eram uma importante fonte de manifestação social, e ele era reconhecido socialmente ao mesmo tempo temido por forças do governo, já que eles conseguiam reconhecer que essa livre circulação de informações gerava esse descontentamento e essa mobilização social. E aí só um fato curioso, é que em 21 de abril de 1825, a Urânia vai solicitar ao imperador, por meio do Diário Fluminense, uma licença para criar uma escola de ensino mútuo para meninas. Então, é algo, né, impensado, dá para se dizer, porque ela tinha por volta dos seus 15 anos e ela estava pedindo para o imperador se ela podia, né, a licença para criar uma escola. Pelos pais dela serem educadores, ela já trabalhava na escola com os pais, e ela solicita, então, a abertura dessa escola para meninas. E é importante dizer que o imperador ele deu a licença para ela, para que essa escola fosse criada. E aí, só para finalizar a Urânia, uma citação da Patrícia Valim, do livro Independência do Brasil, As Mulheres que Estavam Lá. Ela vai dizer que a trajetória da Urânia tem grande importância por demonstrar as estratégias adotadas por mulheres da época em favor de seu engajamento político. Luta contra a opressão em favor da justiça e igualdade, e que seu panfleto ganhou corpo e transformou-se em uma das mais potentes críticas contra os arbítrios do absolutismo português na Bahia, da exploração colonial e da violência das tropas imperiais contra a população de Salvador. Agora, a dona Bárbara do Crato, que é uma figura que é bem conhecida e ela é bem rememorada, né, na Independência. É bem fácil de encontrar fontes sobre a Bárbara, diferentemente da Urânia, que foi uma pesquisa muito difícil, né, de ser encontrada, e é muito difícil de encontrar uma citação sobre ela. A Bárbara do Crato ela é muito mais fácil de ser encontrada, mas ela não deixa de ter a sua importância. Então, a Bárbara Pereira de Alencar, ela vai nascer em Pernambuco em 1760 e ela vinha de uma família influente. E isso é um ponto que tem que ser bastante frisado, que a importância da Bárbara, não tirando a sua importância, é claro, mas a participação e a atividade política da Bárbara vai ter grande influência por relação ao seu sobrenome. Então, isso é algo a se frisar. Ela vai se casar com um comerciante com 22 anos e foi quando ela se mudou para o Crato, onde então ela vai ter a sua maior atuação política. Ela teve 5 filhos, 2 deles, o José Martiniano de Alencar e o Carlos José dos Santos. Eles foram estudar em um seminário em Olinda, onde eles tiveram contato com os ideais da Revolução Francesa, que nesse momento já estava muito difundida pelas elites brasileiras, né? Então, ela vai ter contato com esses ideais revolucionários
e vai, né, começar então a mudar um pouco dos seus pensamentos e esse contato com essas ideias vai ter grande importância para a participação política dela. E uma curiosidade é que ela é vó do José de Alencar, mas é só uma curiosidade mesmo. Que não muda muita coisa, né, na participação dela. Com relação à atuação política, a Bárbara ela foi uma das poucas mulheres que integrou a Revolução Pernambucana e ela carregou o título de primeira presa política do Brasil. Essa questão de ela ser uma das poucas mulheres, de fato, foi. Só que ela é a única que a gente vai encontrar o nome. Porque nos textos que a gente leu, a gente encontrou que Bárbara participou junto de duas de suas escravas. Entretanto, não se sabe o nome dessas escravas e elas foram, né, apagadas dessa formação. Né? Então, apesar, né, dos seus ideais revolucionários, ela vai diferir de algum dos seus conterrâneos e dos revoltosos que participavam com ela, porque a Bárbara ela não era adepta do ideal abolicionista. Ela, inclusive, mantinha escravos na sua propriedade. E isso é algo importante de se dizer, porque é a questão da Maria Leopoldina. A gente não pode fazer um recorte de uma pessoa isenta da sua, dos seus outros pontos, né? Do momento que ela está inserida, o contexto que ela está inserida. E isso é importante para que a gente não crie essa heroicização completa, essa questão de uma pessoa como se ela fosse num altar. Né? Então, a Bárbara ela vai ser uma peça fundamental em movimentos republicanos, como a Revolução Pernambucana de 1817 e a Confederação do Equador de 1824. E naquela imagem ali está escrito: aqui gemeu longos dias Dona Bárbara de Alencar, vítima em 1817 da tirania do governo Sampaio. Se diz que é ali que Bárbara ficou presa, mas eu não sei, né? Não encontrou com certeza se foi ali. Então a Bárbara ela vai se tornar viúva aos 40 anos e ela vai se tornar a matriarca da família Alencar. Isso era algo um pouco incomum, né? Uma mulher assumir assim, as posses dos terrenos, a posse da fazenda, a posse do engenho, que era a atividade, né, majoritária do seu marido. E é dito que, mesmo enquanto o marido era vivo, a Bárbara ela já assumia uma posição de liderança e isso era algo que ele não gostava. A Bárbara, então, né, com a morte do marido e com a insurgência da Revolução Pernambucana, ela passou a organizar um tipo de um braço revolucionário. Ela passou a ser tipo, a cabeça daquele núcleo de revolução, onde, na sua propriedade, ela recebia visita de grandes ideólogos, né, do sistema de governo republicano, além de também assumir a responsabilidade de recrutar e de implementar novos núcleos republicanos nos povoados locais. E também é importante dizer que não só na região nordestina, mas em todo o Brasil, né, do século XIX, essa atividade política de revoluções eles eram espaços exclusivamente masculinos. Então, as mulheres não tinham uma grande opinião e não reivindicavam direitos. E essa atuação da Bárbara ela é tida como muito incomum. Mas, como eu disse anteriormente, quem é que ia contestar, não nesse sentido, mas como que eles iam contestar? Ela era ela vinha de um sobrenome muito influente, ela tinha muito poder econômico. Então, contestar ela, tendo ela essa digamos assim, essa firmeza, né, essa cartada, era muito mais difícil. Não no sentido de que ela não podia ser contestada, mas que ela era vista como muito mais válida nessa participação. E aí, só uma citação da Ariadne Araújo, que vai dizer que, no livro Bárbara de Alencar, em que ela diz que as mulheres que viviam nos sertões nordestinos da época em que Bárbara viveu não tinham direito a nada. Se ela teve o papel que teve nesse movimento político, é porque veio de uma família com muita força, dinheiro, terras e prestígio, orgulhosos de sua independência. Tá, agora vamos falar sobre a Bárbara e a Revolução Pernambucana. A Revolução Pernambucana teve sua eclosão em 6 de março de 1817, liderada por Frei Caneca e Domingos José Antônio Carlos de Andrade, na cidade de Recife, considerada a última revolução tirapatista do período colonial brasileiro. O momento
Não, o movimento instalou um governo republicano provisório na capitania de Pernambuco durante uma missa dominical realizada na igreja de Crato. José Martino, filho de Bárbara, proclamou a República do Crato, a qual durou cerca de 10 dias. Após a notícia chegar à corte, tropas portuguesas foram enviadas ao fim de converter a revolta, onde os revolucionários, incluindo Bárbara, aos seus 57 anos, foram presos e direcionados a pé para o quartel de primeira linha de Fortaleza, um trajeto de 500 quilômetros, percorrido durante um mês, acorrentado às costas de um cavalo. Era a primeira vez que uma mulher era presa por motivos políticos no Brasil. Entre prisões em Fortaleza, Salvador e Recife, a matriarca passou 3 anos vivendo entre as próprias fezes e urina, exposta a piolhos e pulgas, além de todos os seus bens confiscados. A alimentação fornecida aos detentos resumia a vísceras de animais mal cozidos na água e sal, acompanhada de uma pequena porção de farinha e servido uma vez por dia no mesmo conso de madeiras usado pelos porcos. Durante a revolta, 2 de seus filhos foram mortos. José Martino, que mais tarde seria o pai do famoso escritor de Iracema, José de Alencar, tornaria senador no mesmo ano do falecimento da mãe, em 1832, com 72 anos. Dona Bárbara morreu sem ter a tão sonhada Revolução da República. Aí agora eu vou ler um trecho de alguma coisa escrito pelo... A Bárbara foi um dos expoentes da Revolução Pernambucana, movimento de exposição à monarquia que fundou uma república em parte do Nordeste, mais de 70 anos antes de Marechal Deodoro da Fornesca dar o fim ao segundo reinado e transformar o Brasil independente em república. Bom, agora a gente vai falar um pouco sobre Maria Graham. Ela nasceu em 19 de julho de 1785. Ela foi uma desenhista, escritora e historiadora britânica. E no diário de viagem dela, ela falou que ela retratou de forma imparcial aqui a situação no Brasil. Mesmo que ela diga que é importante retratar os dois lados da história. Ela disse que a coroa portuguesa era improficiente frente à colônia, tanto em administração pública e tanto pelo uso dos cofres brasileiros. Ela escreveu que o país era um país desigual e escravocrata. Ela e a independência. Aos 36 anos, quando ela veio para o Brasil, ela percebeu que a costa do Recife estava tomada por arruaceiros. E daí ela não ia conseguir entrar. Depois de 2 dias em alto mar, ela conseguiu entrar, mas só que porque ela assumiu um papel imparcial na luta deles. Bom, e no dia 29 de agosto de 1821, 600 homens da Vila Goiânia tomaram a cidade e também foram na Câmara Municipal e proclamaram o fim do governo do Luiz do Rego II, que era um representante fiel do Pedro II. No relato dela, ela mostra um olhar para a população africana na Bahia e também no Rio de Janeiro, como que ela descreve os escravizados expostos a todas as misérias da vida. Então, como o Natan falou, o relato da Maria Graham, ela pretende andar pela imparcialidade, mas não é algo que a gente vai ver sendo recorrente nos relatos dela, já que a visão que a Maria Graham vai trazer, ela é uma visão muito britânica, né, do que está acontecendo aqui. E essa questão dela chegar ao Brasil e encontrar um Recife em estado de sítio, é algo que a gente vai encontrar praticamente, né, como testemunho ocular só no relato da Maria Graham. Porque
havia uma outra fonte relacionada a esse evento, uma fonte ocular, no caso, que foi colocada em um livro. Entretanto, quando esse livro foi publicado, o autor ele viu que tinham muitos erros tipográficos e ele destruiu todas as cópias. Sobraram apenas duas, só que elas não sofreram, não tiveram reedições, então ela é uma fonte extremamente limitada e a fonte da Maria Graham ela vai ser a principal fonte quando se trata dessa revolta que aconteceu em Recife e ela vai ser tida como a única figura ocular, né? A única representante ocular desse acontecimento. Bom, agora a gente vai falar um pouco da Maria Quitéria. Ela foi importante no processo de independência do Brasil. Ela estava na Bahia durante fevereiro de 1822 e julho de 1823. Quando a mãe dela morreu, ela assumiu as responsabilidades da casa. E com 30 anos, e sem ter filhos e sem ter marido, ela caçava e também tinha muitas habilidades com armas. Isso foi importante depois para outras coisas que ela fez. Ela ouviu uma conversa do pai com um informante que as tropas brasileiras estavam precisando de voluntários para servir. Então, daí, ela foi na casa da irmã. Ela foi na casa da irmã e ela... Ela foi na casa da irmã e pediu as roupas emprestadas do cunhado para poder se alistar. Ela não ficou muito tempo no regime, até porque depois o pai dela descobriu e o único tipo, a única coisa que ela tinha que fazer era, em vez de usar a roupa do cunhado, era usar um saiote. E ela logo entrou no Batalhão dos Periquitos, que esse nome se dá por causa das roupas que eles usavam, que era tipo colorida, assim. Bom, ela recebeu várias insígnias durante o tempo dela no exército, por conta das suas grandes habilidades, e o reconhecimento dela apareceu nos registros da corte e até foi citada por Maria Graham. Porém, os relatos dela não impediram dela continuar pobre. Ela continuou sendo esquecida e caiu na pobreza. Quando ela voltou para o Recôncavo, ela não recebeu o reconhecimento que devia e nem o perdão do pai. Ela se casou com Gabriel Pereira e teve uma filha. E depois, com a morte do pai e logo em seguida a morte do marido, ela e a filha não conseguiram tomar posse dos bens que eles tinham. E, enfim, acabou caindo em vilas e tendo que não viver na pobreza. Depois, em 21 de agosto de 1853, ela morreu aos 56 anos com infecção no fígado. Tá. Indo então para Maria Filipa, que é a penúltima personalidade que a gente vai trazer para essa oficina. Outra vez, a figura da Maria Filipa, igual a da Urânia, ela foi resgatada faz pouco tempo pela historiografia. Ela ficou cerca de 180 anos num ato quase que completo. E isso vai se dar justamente por um ponto muito importante da trajetória da Maria Filipa, é que não se encontram documentos que evidenciem a existência. Entretanto, a Maria Filipa ela é uma figura que ela é muito, muito presente na história local da Ilha de Taparica, que é onde vai acontecer a sua atuação, né, frente à independência. E aí a gente entra, né, numa questão que é um pouco maior, que se trata justamente da relevância, né, da importância da história oral. Porque para muitos historiadores, a história oral ela não tem uma importância, ela não tem uma validade, justamente por ela não carregar documentos, né, que a atestem. Só que a gente sabe que isso é um pouco preocupante. Né? Só pode passar. Então, tratando da Maria Filipa, ela, para alguns, ela é tida como um mito, né, como uma personalidade folclórica, vamos dizer assim.
E para outros, ela de fato foi uma mulher que existiu. Então vamos entender quem ela era. É, uma breve biografia dela seria que ela nasceu numa data incerta, mas estudos da Anne Clyde, que é uma das principais pesquisadoras sobre a Maria Filipa, vão dizer que ela faleceu em 2 de julho de 1823 e ela teria liderado um grupo de 200 pessoas entre mulheres negras, índios tupinambás e tapuias nas batalhas contra os portugueses. É, tem algumas suposições sobre a figura de Maria Filipa, entre elas a questão de que ela possivelmente era filha de sudaneses. E aqui vai entrar uma questão que é muito debatida ainda sobre os pesquisadores da Maria Filipa, que é justamente a questão de se Maria Filipa teria nascido escravizada, uma pessoa em situação de escravidão, ou se ela já teria nascido livre, né? Me perdi, mas tudo bem. Tem uma a suposição que diz que ela nasceu escrava e recebeu a sua alforria. Ela não é uma, para quem é na existência de Maria Filipa, ela não é a mais aceita, justamente porque ela teria em torno de 20 anos durante a sua participação na independência, e esse seria um tempo muito curto para uma pessoa em situação de escravidão conseguir a sua alforria. E justamente por isso a maioria das pessoas que acreditam na existência de Maria Filipa vão dizer que ela já teria nascido uma mulher livre. Aí a gente tem a citação da Anne Clyde. Vocês vão perceber que a Anne Clyde ela não acredita que a Maria Filipa nasceu livre, porque ela começa dizendo: "Nasceu escrava, mas depois de liberta colocou a liberdade como o maior tesouro de sua vida. Moradora da ilha de Taparica, negra, alta, desde cedo aprendeu a trabalhar como marisqueira, pescadora, que aprendeu na luta da capoeira a brincar e a se defender. Foi líder de um grupo de mais de 40 mulheres e homens de classes e etnias diferentes, onde vigiava a praia dia e noite, a fortificando, com trincheiras para prevenir a chegada do exército inimigo e organizava o envio de alimentos para o interior da Bahia, atuando na luta pela libertação da dominação portuguesa." Esse trecho ele é do livro Maria Filipa de Oliveira, Heroína da Independência da Bahia, da Anne Clyde, que é uma das principais pesquisadoras sobre a Maria Filipa. Ela dedicou muito tempo da vida dela pesquisando sobre a Maria Filipa. Pode passar. Agora, né, o principal evento que é relacionado à figura de Maria Filipa é a famosa Surra de Cansanção, que, para uma realidade nossa, Cansanção é a Urtiga. Então, conta-se, né, que ela se alistou na campanha da independência, que reunia índios, negros livres e escravizados, africanos e brasileiros, e até alguns portugueses, que eram a favor da independência do Brasil. E ela, então, organizou a resistência na ilha. A Maria Filipa ela era tida como líder dessas mulheres que ficavam, né, fazendo a vigília nas praias, que eram chamadas de vedetas. E nesse episódio, então, elas estariam fazendo essa vigia, e que elas avistaram 42 barcos de uma frota portuguesa chegando, e elas articulam, então, uma resistência a isso. Elas se colocam, né, a dançar na praia de uma forma insinuante, então os portugueses, vendo isso dos barcos, eles chegam à praia pensando que eles conseguiriam, né, algo interessante. Entretanto, logo que eles desembarcam, eles são agredidos com ramos de Cansanção, que é a urtiga, e quando, né, são desferidos golpes de urtiga, eu acho que ninguém nunca, né, apanhou de urtiga, mas uma explicação é que quando são desferidos golpes de urtiga é que ela causa uma sensação de queimação muito forte, e era algo que os portugueses não entendiam como aquilo acontecia, como que né, a gente está apanhando de mato, vamos dizer assim, e tá doendo tanto. Então, eles acabaram tomando a Maria Filipa como se ela fosse uma espécie de bruxa, assim, por isso tá acontecendo. Alguns relatos de moradores vão dizer que essas mulheres, as vedetas, elas carregavam peixeiras no interior das suas saias, então é possível também que nesse ataque, além da urtiga, eles também tenham, né, apanhado de peixeira. Mas isso é algo que poucas pessoas vão dizer, então não dá para ter uma certeza. Aqui a gente tem... são poucas as representações imagéticas, né, da Maria Filipa, aquela primeira que eu trouxe, que é uma reconstrução feita por uma perita. E aqui, está bem difícil de ver, mas ali no centro aqui, seria a representação de Maria Filipa carregando uma tocha, porque
Nesse embate com os portugueses, elas teriam também incendiado os 42 barcos da frota. Aqui nessa imagem dá para encontrar também a representação dos indígenas, né, que estavam com Maria Filipa, pelo que contam os relatos, as pessoas escravizadas, e também tem alguns portugueses que estão deitados pelo chão aqui. E é importante dizer que a importância da ilha de Taparica, que é onde aconteceu esse embate e onde Maria Filipa residia, ela era muito importante nesse contexto de independência, porque a ilha de Taparica ela se encontra justamente na foz de um rio importante e na entrada da Baía de Todos os Santos. E naquele momento era muito importante o domínio daquela terra para o fornecimento de alimentos para as tropas portuguesas. E eles não conseguiram o domínio dessa ilha, não nesse momento e, pelo que a gente sabe, não em momento nenhum também. Aí só uma citação da Anne Cleide, que ela vai dizer que o resgate da imagem desta mulher ajuda a construir os estereótipos afro-femininos para depois reconstruir e projetar a imagem de uma mulher dentro de um marco de resistência. No entanto, esse resgate ainda é bastante difícil pela falta de fontes adequadas e de verbas para esse tipo de pesquisa. Aqui, justamente, ela está tratando aquela questão que eu trouxe no início, de que a história de Maria Filipa ela é basicamente composta e escrita por meio da história oral. E é muito difícil, né, além de não ter esse reconhecimento, construir a partir dessas fontes que se tem, né? Existem poucos documentos, como eu falei, que comprovam a existência de Maria Filipa. São dois que são possíveis documentos, que são registram uma Maria Filipa na ilha de Taparica em 1832, onde ela é uma mulher solteira, e em 1834, uma mulher casada com uma filha. Mas não dá para se ter certeza se essa Maria Filipa de Taparica, possivelmente não dá para se ter certeza, era a Maria Filipa que a gente trata. Antes da gente passar para a próxima figura, eu só gostaria de fazer umas observações sobre a Maria Quitéria, que eu acho relevante trazer. Como eu falei lá no começo, né, eu sei que a apresentação está um pouco longa e eu acredito que é bom trazer isso de volta. A evocação de uma memória, ela vai ter objetivos, ela vai ter diferentes facetas e... A história da Maria Quitéria ela é interessante porque existem muitos relatos de que ela lutou bravamente contra inimigos, teve um enfrentamento específico que ela trouxe prisioneiros inimigos, que ela entrou num rio e lutou com água até os peitos. Então, diversos retratos gloriosos a respeito dela. Inclusive, depois dela ter passado por essas batalhas, ela vai retornar para o Recôncavo Baiano e... ela vai ser aclamada, ela vai ser recebida com aplausos, com coroação e tudo mais. Ela não vai ser aceita pelo pai, de novo, porque eles brigaram naquele momento. E uma coisa curiosa é que ela recebeu as honras de primeiro cadente do Pierre Labatut, que era o comandante do batalhão dela. E ela também vai receber o soldo de alferes de linha e uma insígnia de cavaleiro da Ordem Imperial do Cruzeiro de Dom Pedro I. Então ela vai ser glorificada nesse aspecto. Inclusive, ela só vai receber registros formais a partir do momento que ela entrar em contato com a corte. E uma vez que isso ocorre, que essa mulher vai ter esse tipo de representação no período, isso não vai impedir que ela morra na pobreza. Ela vai sobreviver, no final da sua vida, ela vai sobreviver somente do soldo de alferes que ela recebeu do Dom Pedro I. E que ela também caia no esquecimento. Então, eu só quis trazer essa observação para que a gente consiga observar, de fato, como a evocação da memória ela pode funcionar como a glorificação de um evento. A Maria Quitéria ela vai virar um retrato da independência, mas ela morreu na pobreza, ela foi esquecida. Então, só para pontuar, às vezes, o movimento raso que a evocação da memória vai fazer ao retratar uma figura histórica em um determinado evento. Então, só para ver como isso vai funcionar efetivamente, tratando das figuras que a gente trouxe. Então, agora eu vou passar a palavra para a Larissa. Tá. A guerreira
Jeferina, ela também, como a Maria Felipa, ela foi mais tradicional oralmente, então não tem muito registro dela. Ela é uma figura emblemática para a história afro-brasileira, especialmente para a participação das mulheres quilombolas no processo histórico. Agora eu vou falar a breve biografia dela, né? Ela é de origem angolana, e na primeira metade do século XIX foi trazida ainda criança nos braços da sua mãe, e na condição de escrava. Era considerada uma rainha no quilombo do Urubu, localizado nas mediações do Pirajá, região suburbana de Salvador, no qual foi fundou e liderou. Juntou-se com indígenas e organizou cativos fugitivos em uma sociabilidade aos moldes africanos para garantir a sua integridade e segurança. Ser líder do quilombo, foi presa e morreu na prisão e foi sepultada em Cabula, no bairro de Salvador, mas não se sabe ao certo local. Aprendeu com a sua mãe e acessou os poderes de índice para manter a sua esferilidade e realizar a soberana diante das barbáries. Entendia o quilombo como princípio libertador e sabia que esse estava em risco. O quilombo do Urubu se estruturou baseado no modelo da família extensa e a presença do candomblé de Angola e dos índios tupinambás se expressa bem em bases de organização social local. Nessa base, isso. Suspeita que Jeferina fosse dotada de conhecimento histórico e de ancestralidade de origem africana, exerceu um poder revolucionário de resistência e possuía uma postura conservadora, especialmente do sistema escravagista. Tá, o Levante de 1826. No dia 17 de dezembro de 1826, alguns capitões do mato foram surpreendidos por um grande número de pessoas armadas quando tentaram invadir o quilombo. Sendo atacados e deixados alguns mortos, os sobreviventes fugiram e se juntaram com a tropa comandada por José da Silveira, que estava se dirigindo para a forca e revolta que ocorria lá. Peraí. Com arco e flecha na mão, Jeferina confrontou com seus súditos toda a guarnição que, por ordem de José Baltazar de Silveira, abriu fogo contra os quilombados, o que não se intimidou de forma alguma, uma vez que, mesmo com todas as humilhações de sua prisão, a guerreira e seus parceiros resistiram aos ataques e às prisões, sendo motivados por cordões como morte ao branco e viva ao negro. Acho que... Chegamos no tópico final, gente. Tá quase. Bom, agora a gente vai tratar da história da mulher negra e a descentralização e apagamento. Como vocês puderam perceber, eu acredito, as duas últimas mulheres que nós trouxemos, elas eram mulheres negras. E elas são justamente elas, são aquelas que a gente encontra uma menor quantidade de fontes, uma maior dificuldade de remontar a sua participação. E a gente acredita, eu acredito que a partir do que a gente trouxe, vocês conseguiram perceber também que isso não é por acaso, né? Então, pode passar. Para iniciar esse tema, tem mais uma vez a citação da Anne Clager, que é aquela moça que escreveu lá sobre a Maria Filipa, em que ela vai dizer que reflexionar sobre os temas da história na sociedade contemporânea é também refletir sobre a vida cotidiana, analisando como os movimentos da história são considerados importantes ou não pelos historiadores. Com a incorporação da vida cotidiana na história, a novidade transformou homens comuns em sujeitos da história, incorporando novos conceitos na historiografia contemporânea. A parte mais importante, digamos assim, dessa citação dela, está justamente nessa questão de o que é considerado importante, né? Quem diz o que é importante? Então, né, quais são os parâmetros para algo ser importante, para algo ter visibilidade, para algo conseguir acessar o meio acadêmico? E é justamente isso que a gente gostaria de trazer, né? Dessa forma, pode passar. A gente consegue perceber como no Brasil ainda vai se fazer muito persistente um imaginário, uma construção social, né, étnico-racial, que vai privilegiar e valorizar principalmente as raízes europeias da sua cultura. A gente vai ter forte, a construção da cultura muito ligada basicamente só a essas raízes que vieram de fora, né? Vieram de Portugal, vieram da Europa, enfim.
enquanto as raízes que aqui já estavam, como, por exemplo, as raízes indígenas, ou as raízes que foram, né, foram trazidas pelo processo de escravidão, elas vão ser diminuídas, elas vão ser inferiorizadas, e a gente só vai se remontar a elas num contexto de subordinação, num contexto de miséria. Então, a gente vai retratar a culinária africana, retratando apenas, por exemplo, da feijoada que surgiu em um momento de necessidade. E a gente não vai reconhecer os indivíduos que compõem essa cultura, os indivíduos que compõem essa formação social, como indivíduos que, de fato, participaram e construíram uma história, que construíram e participaram de movimentos e participaram de eventos importantes. E é a partir desse momento que a gente, então, vai valorizar apenas aquilo, como eu disse anteriormente, que o historiador branco, né, o historiador privilegiado, ele vai manter a sua posição, ele vai, não vai buscar estudar esse povo, porque isso vai, né, acabar trazendo uns probleminhas para ele, como a gente vai ver ali na frente. E a partir disso, a gente chegou na Maria Beatriz Nascimento, que vai escrever o livro Uma História por Mãos Negras, onde, quando ela entrou na vida acadêmica, por volta dos anos 60, anos 70, a pesquisa, né, com relação a pessoas negras, ela estava muito relacionada a uma ótica de classe e de mobilidade social. Então, havia uma fragmentação que tentava explicar um todo. Então, os pesquisadores da época, quando eles iam se retratar a uma questão de sociedade, de estratificação social, eles iam apenas por questões econômicas, por exemplo, então quer dizer que todas as pessoas de uma classe baixa têm condições iguais de subir de classe? Todas as pessoas que participam desses movimentos, por exemplo, têm a mesma possibilidade de serem reconhecidos? E isso é algo que ela vai fortemente criticar, justamente não haver uma fragmentação, não haver uma especificação um afunilamento quando se tratam dessas questões, flexionando em gênero, flexionando em etnias. Então, ela vai dizer que as relações interraciais no Brasil, elas se dão de uma forma muito amena. E isso vai ser levado em consideração, né, apenas o comportamento aparente dessas relações entre todas as raças e os povos que habitam o Brasil. Ali, raças, eu peço desculpas, mas seria etnia, no caso, né? Contudo, em relação à pessoa negra, o preconceito racial, ele vai se revestir com uma certa tolerância, né? Sendo violento ao mesmo tempo em que ele é sutil. Isso vai ser percebido, um exemplo bem prático, um exemplo bem simples, é quando a gente, né, vê pessoas fazendo piadas racistas e elas colocam como, não, mas é só uma piada, né? Então, a gente percebe como essa tolerância, ela vai até um certo ponto, mas não quer dizer que antes dela aquilo não tenha sido uma violência. E é isso que ela vai evidenciar aqui. A sociedade brasileira, ela tem esse preconceito racial tolerável, assim, até um certo ponto você pode fazer piada com qualquer coisa que você quiser. Ela vai dizer também que há uma representação nacional fortemente ligada à escravidão, ao que pessoas negras são trazidas pela intelectualidade como criados domésticos e, no caso de mulheres, também como concubinas, né, que são acompanhantes não oficiais, digamos assim. E não serão produzidos estudos pela ótica racial, uma vez que o intelectual branco brasileiro ele vai abominar a realidade racial por comodismo, por medo e por racismo. Ou seja, justamente aquilo que eu disse uns slides atrás, que é muito mais fácil, então, ele se manter no local de privilégio que ele está e não explorar as relações raciais, porque isso iria trazer à frente a forma como, né, os seus antepassados, digamos assim, como a população branca do passado, ocultou, violentou e, né, foi, a história ela foi construída em cima desses apagamentos. Então, ele ir lá e mexer, né, nessas questões, tiraria ele do seu comodismo, tiraria ele do seu papel de salvador, digamos assim, do seu papel de mocinho, e traria à frente o racismo. E para resumir isso, ela vai dizer, então, a Maria Beatriz, ela vai dizer que o aspecto mais importante dos desleixos dos estudiosos é que nunca houve tentativas sérias de nos estudar como raça. Agora é uma parte bem visual daquilo que eu acabei de falar, da representação do povo negro
na sociedade brasileira. Eu trouxe representações que são aceitas, não, mas são bem difundidas, né, pelo território brasileiro, que é justamente a questão da TV, onde a gente vai ter, então, o povo negro representado ou de uma forma extremamente sexualizada, em que quase todos os anos a Globeleza ela é uma mulher negra que está nua e ela está só passada por uma pintura corporal. A outra representação que a gente vai encontrar é justamente a criada, a empregada doméstica, que é quase da família, mas não é. E a questão do negro enquanto escravo, que também é uma outra representação que vai estar bastante presente na literatura e na intelectualidade e na comunicação brasileira, da sociedade brasileira. Então, gente, trago boas notícias. Então, quem está dormindo acorda, porque esse é, de fato, o último tópico. Então... a Lara falou no começo sobre como a história ela vai ser produzida e ela vai ser escrita a partir da perspectiva do historiador, e que é o historiador que ele vai definir o que ele vai retratar, quem ele vai retratar e como ele vai retratar. Então, como a história ela vai ser feita dessa forma, obviamente vai haver a exclusão de determinadas populações nesse debate. E da mesma forma que acontecia com as mulheres que eu expliquei ali no começo, isso vai se dar com as pessoas negras e em especial com as mulheres negras. Porque se mulheres brancas já tinham a sua possibilidade de produzir material limitada, imagina mulheres negras, né? Então, ela vai trazer esse seu pensamento a partir... da perspectiva de que os estudos ideológicos para a formação histórico-social do Brasil, elas se limitaram a meras adaptações de pensamentos eurocêntricos e produzidos em países mais nobres, né, países ditos mais nobres. A formação social do Brasil e a formação do Brasil em si, ela vai ser discutida num meio academicista e num meio que exclui os participantes dessa história e as pessoas que estiveram naquele momento. Então, a exclusão de certas populações do debate sobre si mesmas, ela vai acabar se fazendo como um padrão, e isso vai levar às representações equivocadas que a Lara falou ali antes de mim, e ao apagamento dos aspectos mais humanos dessas pessoas. Então, a Lara comentou que quando a culinária... africana, ela é retratada, ela vai ser retratada da perspectiva de sofrimento em relação a ela. Por exemplo, a feijoada, ela surgiu porque havia uma necessidade com uma limitação de alimentos de fazer uma refeição. E aí vai surgir a feijoada. Não vai se falar do âmbito particular dessas pessoas, não vai se falar do âmbito afetivo dessas pessoas, não vai se falar da sua participação na casa, na sua participação, na cultura, apesar do seu sofrimento. Isso não vai acontecer. Então, como a pessoa negra ela não vai fazer parte das altas camadas da sociedade, muito menos vai ser cogitada para fazer parte das altas camadas da sociedade, ela não vai contar com o mínimo acesso àqueles círculos que são considerados cultos, que estão fazendo debate sobre si, e não vai também poder participar das discussões acerca da ideologia nacional. E essa ideologia nacional, uma vez que não vai ter a participação de pessoas negras, ela vai reforçar o preconceito racial que coloca essas pessoas e esses grupos à margem. Então, eu trouxe aqui um trecho do livro, mas ela vai estar dizendo basicamente o que eu falei, só que como a imagem está muito ruim, vai estar faltando a leitura, pessoal. Então, pode passar? Aí, para exemplificar melhor isso, ela trouxe a frase: o mesmo preconceito racial pelo qual é espicaçado no seu cotidiano historicamente evidenciado na ausência de um pensamento livre do brasileiro com relação a ele mesmo e de um pensamento livre do negro sobre si mesmo. Então, não vai ter um estímulo de pensamento livre, tampouco um estímulo de pensamento com essas limitações sociais impostas à população negra para discutir a sua própria cultura e para discutir a sua participação histórica. Então, ela vai estar em situações com esse tipo de pensamento. Pode passar. Atenção, último slide. Segurem. Então, isso vai acabar resultando em diversas lacunas na história negra. E essas lacunas, elas também vão ser fortificadas pela escravidão. Porque
em uma situação de escravidão, você não vai estar tendo muito tempo para ler, você não vai estar tendo muito tempo para ver e para produzir. Esse realmente vai ser um dos últimos pensamentos que você vai ter. Então, a escravidão e o silenciamento que com ela veio vai levar uma inexistência do povo negro dentro de uma sociedade que participou efetivamente em todos os níveis possíveis. Então, não vai se reconhecer as pessoas negras como participantes da história, mas sim só como contribuintes ou objetos de estudo à parte da consciência nacional. Então, essas pessoas... Isso a gente também pode observar muito com estudos de povos indígenas. Os povos indígenas, eles não fazem parte da formação do Brasil e não fazem parte da construção do Brasil. Eles são objetos a serem estudados, eles são meros coadjuvantes numa história cujo protagonista vai ser o intelectual branco. E uma coisa que eu gostaria de pontuar também, que é uma curiosidade, mas ela também vai fundamentar muito do pensamento da Beatriz, é que a maior violência que ela sofreu na vida foi quando um historiador branco chegou até ela e disse que ele era mais negro que ela, porque ela era católica e não usava o cabelo Black Power, e porque ele estudava história afro. Então, essa pretensão vai acabar trazendo aquela timidez também de se participar do debate a respeito da história do Brasil em si. Pode passar. Contagem regressiva, referências. Fim, pessoal. Obrigada pela atenção. Aí, então, quem tiver alguma pergunta, quiser fazer alguma observação, a gente tem um microfonezinho aqui, aí é só levantar a mão que a gente leva até vocês. E se não, caso os professores queiram falar alguma coisa, enfim, sintam-se bastante à vontade, porque isso aqui é para ser, o objetivo é para ser uma conversa aberta, que vocês podem contribuir com os pensamentos de vocês, então sintam-se bem à vontade, sintam-se em casa. Parabéns, primeiro, pelo trabalho, pela pesquisa, pela apresentação. Eu quero perguntar como foi para vocês fazer essa pesquisa e trabalhar com esses temas que mexem um pouco também com o machismo estrutural, o racismo estrutural que a gente convive todos os dias e acaba não percebendo muitas vezes quando estuda história, né, como ele está presente na escrita da história. Então, pessoalmente, para vocês, como foi fazer essa pesquisa? É a pergunta. Ela é a professora Esther, ela da história aqui no IFSC também. E assim, eu e a Lara, a gente fez essa pesquisa do zero, a gente foi atrás de vários documentos, a gente foi atrás de diversas fontes. Então, essa parte em si, que é reunir o conteúdo, que é fazer a repartição da apresentação, ela já é desgastante por si só. E aí, então, a gente passou por uns maus bocados para desenvolver essa pesquisa. E com relação ao tema, foi uma coisa muito revoltante a princípio. Sempre é, né? Quando você vai estudar história de pessoas, povos e eventos que são distorcidos ou representados de maneira equivocada. Com relação à guerreira Zeferina, por exemplo, grande parte do que se tem sobre ela é história oral. Então, ela persiste e existe justamente por conta da tradição oral. E aí é que ela vai ser uma figura forte e emblemática para a história afro-brasileira. Então, isso já revolta, né? Porque, além desses registros de história oral, os outros registros que vão ter sobre ela vão ser de comandantes que tentaram assassiná-la. E aí, sobre o apagamento da mulher na história, que a história ela é um confinamento, ela é um local de silêncio. Então, para a gente, não só o processo de reunir todas as fontes e todos os documentos já foi assim, bem desgastante, mas saber que, independente da época, independente do contexto que você está, a história ela vai tender a se repetir, ela vai tender a fazer um movimento circular em relação aos eventos e em relação aos conceitos. Então, acontece, né? Eu não sei se necessariamente é possível mudar para um aspecto mais retilíneo, mas a gente espera que com esse tipo de trabalho a gente traga pelo menos a discussão para a relevância que ela merece, né? Então, eu não sei se a Lara quer falar alguma coisa sobre. Seria só uma complementação ao que a Ana disse, que
foi, definitivamente foi algo muito revoltante em grande parte da pesquisa, porque a gente sempre encontrava um agravante a mais, né? Então, ok, começamos a estudar mulheres na independência, já é um tempo remoto. Temos um agravante, um tempo muito documentado? Sim, mas estamos procurando, então, mulheres que participaram do processo de independência. Aí a gente já tem um problema, um agravante, né? Então, como a gente encontrou, diversas fontes foram muito... Além disso, a gente tem que fazer ainda um recorte de... Será que isso está sendo dito direito, sabe? Será que viés, que visão esse historiador está trazendo, né? Que essa pessoa, de fato, ela está demonstrando, está escrevendo aquilo que aconteceu, ou ela está colocando... ela está fantasiando, ela está maquiando aquilo que está sendo escrito. Então, muitas vezes, não bastava a gente encontrar duas fontes e a gente comparar elas, porque podia ser que essas duas fontes estavam tendo uma... ainda assim, errônea sobre aquilo que estava acontecendo. Então, foi bem, bem difícil. Tiveram algumas que eu e a Ana, na metade, a gente falou, não, vamos desistir. Só que daí, não, vamos... E daí, no outro dia, a gente, não, vamos pesquisar de novo. E daí, achava alguma outra coisa que daí, de fato, né, foi algo que foi importante para a continuidade da pesquisa. Então, esses agravantes foram, né, foram complicados, e eu acredito que mais que a gente conseguiu fazer um bom trabalho, assim. Mais alguém? Eu gostei muito da apresentação daqui, maravilhoso. E até então eu nem imaginava que esse preconceito de negros já vinha de muitos e muitos anos. Eu achei assim uma mostração aqui bem interessante. Muito bom. Obrigada. O meu nome é Ângela, Ângela Aparecida. Muito bom. Obrigada, a gente agradece a participação. Bem, primeiramente, quero parabenizar mais uma vez, né, tanto a Lara quanto a Ana, que estão nesse projeto desde o começo, depois a Larissa e o Natan, que foram se incorporando. A gente sabe, não sei se é do conhecimento de todas e todos, esse projeto ele começou com uma oficina de 4 encontros, né? 3 encontros. Então, o esforço delas e dele aqui foi justamente transformar esses 3 encontros em algo mais sucinto, né? Em algo mais compactado. E por isso, talvez esse excesso de temas, de conteúdos, né? Mas o que é importante a gente observar aqui, e eu acho que aí esse esforço ele foi bastante válido e atingiu os objetivos, primeiro de mostrar que essa independência, que tanto se fala, o ano do bicentenário, né? Que ela se construiu em cima de silenciamentos, né? O silenciamento das mulheres, o silenciamento dos negros, o silenciamento dos indígenas, o silenciamento dos pobres, um silenciamento que se dá pelo próprio discurso histórico, né? pela maneira como o processo histórico foi sendo, além de construído, narrado, né? Então, esse é um ponto muito importante, né? Da gente perceber esse silenciamento. Segundo, foi um processo muito violento, né? Das violências que são cometidas contra esses povos e da violência da guerra mesmo, né? Nós vamos ter processos muito antes de 1822, com a própria Revolução Pernambucana, que já pretendia a independência de partes do Brasil e que isso era combatido, né? E depois das resistências de territórios brasileiros que não queriam ser Brasil, né? Então, quando a gente vai olhar para a história da independência brasileira, dá a impressão que tudo, e quem é meu aluno aqui já ouviu falar isso, né? Que tudo se deu na base de um grito, não é? Minha avó sempre dizia,
Viegas, a gente não consegue nada com grito, né? Entretanto, a gente acredita que a independência brasileira dependeu de um grito de um homem branco em cima de um cavalo, né? Quer dizer, nada mais fictício, nada mais infantil do que a gente acreditar nisso, mas é isso que se conta, é isso que a gente cultua, né? E aí, quando a gente vai olhar para os intestinos da história como vocês olharam, a gente percebe que existe aí uma riqueza muito grande, uma pluralidade muito grande, sofrimentos, silenciamentos, muita opressão e muita violência. E é importante a gente perceber isso justamente num contexto político e histórico. Vocês colocaram ali diversas vezes, né? Precisamos olhar para esses personagens históricos dentro do contexto em que eles estão, né? E compreendê-los nesse contexto, e da mesma forma nós também estamos num contexto histórico extremamente violento, novamente, extremamente machista, extremamente excludente, e que, de novo, propõe silenciamentos, né? Inclusive os silenciamentos da história, não é mesmo? A gente tem aí, por exemplo, no país, toda uma proposta de reforma da educação que, entre outras coisas, e principalmente, propõe o silenciamento da história, dessa perspectiva histórica, né? Então, eu saúdo aqui você, a coragem de vocês. A gente fica nervoso, né? A gente sabe que é um trabalho, como vocês mesmas colocaram, né? Não é comum a gente estar diante de um público tão grande, tão diverso. Então, fica-se nervoso, mas é importante trazer isso. E aí eu saúdo e parabenizo vocês pela coragem, de terem se debruçado sobre o tema, né? Pela coragem de terem trazido esse tema público e de terem apresentado esse tema para este público. Ok? Parabéns. Obrigada, professor. Então, bom dia para todas e para todos. Eu sou a professora Jaqueline, de História também. Então, eu só vou contribuir um pouquinho assim. O Viegas sempre é muito bom nas palavras, sempre me representa nas palavras. Então, aí agradeço as palavras do Viegas e agradeço e parabenizo as meninas, né, e o Natan pela pesquisa, pela apresentação. E é isso, né, esse espaço, só para trazer uma fala, né, além do que o Viegas trouxe, esse espaço é justamente para a gente discutir esses silenciamentos, essa violência, né, e refletir um pouco sobre essas questões. Então, isso vocês fizeram muito bem, né, como o Viegas falou também, vocês fizeram aí um bom trabalho de tentar reduzir as três oficinas, e a gente fica assim, né, muita informação para quem não conhece o assunto, mas é importante vocês trouxeram assim, no final, acho que vocês trouxeram o essencial, né, discutir esse silenciamento na história, não só das mulheres, mas das pessoas negras, e a importância de se discutir isso num espaço acadêmico, né, de forma assim, com referências, as referências que vocês trouxeram, referências recentes, né, vocês trouxeram aí novidades da historiografia, trazendo mulheres negras autoras, e isso é muito importante, porque durante muito tempo as mulheres foram excluídas, não só da escrita, mas como historiadoras, né, e a gente está recuperando esse espaço, e as mulheres negras mais ainda. Então, acho que trazer isso e mostrar muitas vezes o porquê desse silenciamento, né? É justamente porque a gente tem uma estrutura de sociedade que foi construída a partir da escravidão, né? A escravidão foi um sistema que transformou a estrutura da nossa sociedade e traz consequências até hoje. Acho que bacana, né, a fala da... Esqueci o nome. Ângela, né? Da Ângela, de que recuperar esses processos históricos para mostrar que o presente tem relação com o passado, né, e a forma como a gente escreve a história também tem relação com o que a gente está vivendo, é muito importante para a sociedade e para a história, né, e para o momento que a gente está vivendo. Então, parabéns, espero que todas e todos também tenham gostado, né, se alguém mais quiser contribuir, a gente está aqui à disposição. Ah, então, só antes, se mais alguém quiser falar, quiser perguntar, que eu vou fazer uma consideração final e a gente pode dar como encerrada a oficina. Alguém? Como assim?
Eu acho que, assim, a edição passada da Olimpíada Nacional em História do Brasil, que é inclusive com o que a gente trabalha, ela foi sobre a independência do Brasil. E a tarefa final era realizar uma exposição a respeito da independência do Brasil. E aí você podia decidir sobre qual aspecto você queria falar. Então, eu gosto bastante de reforçar o plural, né? Não falar a independência do Brasil, mas trazer as independências do Brasil ou os processos de independência do Brasil, porque vai depender muito de quem está sendo representado, o que está sendo representado. Então, a gente pode questionar, por exemplo, se no Brasil que a gente tem hoje, analisando toda a conjuntura do país atualmente, nós estamos de fato independentes? Quem está de fato independente no Brasil? Quais populações foram beneficiadas pela independência do Brasil? Então, eu acredito que independência ou morte não é viável, porque existem diversas necessidades no país que precisam ser sanadas, então um movimento homogêneo não vai trazer todas essas necessidades em questão. E dois, porque a gente não pode dizer necessariamente se nós somos independentes de fato, porque a gente vive num contexto que se precisa coragem, né, como o professor Viegas falou, para trazer determinados tópicos e precisa coragem para conversar sobre determinadas coisas. Então, eu acredito que nem no próprio contexto que a independência do Brasil aconteceu é viável dizer independência ou morte com tanta convicção, e muito menos hoje, justamente porque a gente tem uma diversidade de contextos muito grande no país. Então, não sei se os colegas querem complementar. E no caso do que a gente retratou, teve independência e teve morte junto, então... Sim, sim. Mas a gente pode pensar também da mesma forma. Ah, tá bom. Mas obrigada pela contribuição. Mais alguém? Tá, então fechou. Eu vou fazer só a minha consideração final. E aí, se alguém quiser falar, se alguém quiser falar depois, fica à vontade. Se não, fim de fato. Primeiramente, o laboratório tem um Instagram, @liofrankincascais, então quem quiser acompanhar os outros trabalhos que a gente faz aqui, seria legal vocês seguirem, até porque a gente acaba recebendo muito questionamento, né? Pra que um laboratório de história? O que se faz num laboratório de história? História não é ciência, história é subciência, qualquer um pode fazer história. O Viegas falou que é bem importante trazer referências, a Jaque também. E não, gente, não é qualquer um que pode fazer história. História é uma ciência humana. Ela precisa de fundamentação, ela precisa de estudo. E não é qualquer um que pode produzi-la. Mas, como indivíduos históricos, é qualquer um que pode participar dela. Então, sempre bom fazer essa distinção e falar em participação da história dentro do Instituto Federal de Santa Catarina, um instituto voltado para o ensino técnico, que a gente tem pouquíssimas horas de aulas de história, geografia, sociologia e filosofia. É importante, eu achei inclusive muito legal que tantas pessoas tiveram interesse em participar, e é importante trazer esses debates aqui dentro, porque apesar da gente estar recebendo uma formação profissionalizante, não é porque a gente vai se formar numa engenharia e numa área mais voltada para as ciências exatas, que a gente tem que deixar de lado a nossa formação cidadã, para a gente não estar repetindo coisas como, por exemplo, não sou cidadão, sou engenheiro civil. Então, a formação humana é importante para qualquer tipo de profissional, então é por isso que eu considero necessário a busca pelo ensino da história e pela contestação, até para a gente poder tomar decisões essas decisões conscientes e decisões sensíveis sobre qualquer aspecto da vida no Brasil. Então, é isso. Muito obrigada pela presença. Então, se vocês tiverem interesse em conhecer mais do Rio, vai estar no nosso Instagram. E na quinta-feira, a gente vai ter uma exposição de banners e dos nossos projetos no próprio Laboratório de Imagem e Oralidade, que é a sala D111. Então, caso vocês tenham interesse, é seguindo aqui o corredor lá na frente.
Continua. A gente só não dá conta de tudo na sala de aula, como as meninas falaram, né? A gente tem pouca carga horária e a gente tem que dar conta de alguma coisa, mas a gente vai tentando trazer para a sala de aula todos os processos, né? De antes, de hoje, fazendo a relação. Processo, a história é processo, a gente tem recuos, progressos, então a gente vai construindo.